Boa noite. Um dia nas prisões da PIDE, cruzaram-se dois jovens que pertenciam ao MUD juvenil e um desenhou o outro enquanto ele lia na cela. Tornaram-se amigos, esse seu amigo era advogado e de tal modo ele acreditava no futuro dele que lhe disse, meio a brincar, meio a sério, um dia ainda vais ser Presidente da República. Muitos anos mais tarde, Júlio Pomar pintou o retrato oficial de Mário Soares. A profecia cumprirá-se. Estamos no centenário de Júlio Pomar, mais falado naturalmente como pintor, mas ele também deixou poesia. E achei que era justíssimo trazer um pouco dessa poesia, neste caso, à luz da noite. Do livro Prima Contradição, que reúne 13 cantos. Vou ler 2 deles e uma crónica final que depois perceberão. O canto 5 e o canto 13. Todo o caso tem um fim quando à noite se encontravam, a guitarra e o clarim na mesma cama ficavam. E quando se descruzavam por coisas assim e assim, era por ela, para mim, ser guitarra, não clarim. Como pode uma guitarra ler a agenda de um clarim, tudo nota e nada conta, vira a folha e diz que sim? E por contar que cantava o clarim ao recolher, era cinema sem querer que nem à noite enganava. Pode um clarim dar a volta às ancas de uma guitarra e que contava a guitarra das prosápias do clarim? Oh guitarra, oh clarim, muda-me de vez a sorte, faz com que eu me sinta forte sentindo-te ao pé de mim. Minhas unhas serão garras, com a tua voz a querer ser clarim e ser guitarra nos desmandos do prazer. Não te esqueças de cuidar a corda que faz da marra do teu navio ao entrar no cais da minha guitarra. Eu guitarra e tu clarim, eu contigo e tu comigo, nem amante nem amigo tem princípio ou terá fim. Num só cais a habitar, eu clarim e tu guitarra, as cordas serão amarra, ansiosas por tocar. A morte não tem emenda, não estudou nem quer estudar. A semana a ladroar, se ela tocar, não atenda. Nem aos domingos descansa ou respeita feriados. Quem porfia sempre alcança, sem ter precisão de dados. Ou de cartas, que a batota é artifício legal e regra maior do jogo, em que se descalça a bota, sem precisar de hospital, nem de assinatura a rogo. Oh, liberdade, chamei-te, tu não me deste pelo nome. Uma coisa é apetite, outra coisa, a fome. Foi namoro de janela, não ganhávamos para o bife. Nunca mais estive com ela. Eu vou saber onde vive. Mas como ter a certeza que pensa tal como dantes? Perguntas bem, digo eu. Eu vou reservar a mesa para a ceia dos amantes, na melhor sombra do céu. Sob os rios que vão de Babilónia a Sião, entre o Tigre e o Eufrates, uns tatibitates tristes e outros tantos bonifrates que nunca tão tristes vistes sobre os rios que vão de Babilónia a Sião. Com os outros bonifrates, para misturar belas artes nas suas distintas partes, com o moscatel de favaios, as pilecas eram raios entre o Tigre e o Eufrates, com os outros bonifrates, a estudarem belas artes. Em lojas de conveniência, entre o Tigre e o Eufrates, mais outros tatibitates, todos homens de cultura, dos quais havia carência e diminuta procura, nas lojas de conveniência, entre o Tigre e o Eufrates. Eu ouvi nesta canção o hino da aventura, de Santa Comba ao Irão, eu de Tigre, ele de Eufrates, qual o mais tatibitates, doença que não tem cura, nem tampouco o sacristão, os dois fomos à aventura, de Santa Comba ao Irão.
Haja ou não Tativitates nas famosas belas artes desta nova freguesia. Quem não gostar que se queixe, pela boca morre o peixe, vive sem democracia. Haja ou não Tativitates, doutores em belas artes, no Tigre e no Eufrates. Haja ou não Tativitates, amigos ou inimigos, há uns que apanham os figos, isto em todas as partes. Onde medra o bicho homem, há uns que apanham os figos e os seus amigos comem. Verão na França, irão na Europa, pulga na balança, render a tropa. Se eu não suporto nem contas do Porto, nem arroz de pato, se o dinheiro é mato, e mais não vos devo, com muito gosto, me subscrevo e fecho em agosto. Paz e amor, força Portugal, vosso servidor, etc. e tal. E há quem diga, basta, digo eu e tu também. Ora, escuta a nossa mãe, digo mãe e não madrasta. Passa férias quem tem pasta e não seja um Zé Ninguém. Uns com tudo e outros sem. Uma história que se arrasta. Rei Esparta o que se arrasta, que nada disto nos basta. Meu país que é um tesouro e ando mal empregado, e o povo não sendo gago, nem tudo que luz é ouro. Incapaz de golpes de asa, em vez de asa, uma casa vazia trazes nas costas, sem que fintes de uma vez com aquilo que não gostas e em caso algum descrês. De poder virar-lhe as costas, oh caracol, se por graça andas tão devagarinho, vê lá se um passarinho te traz do sol uma brasa para o verso começado. Acabar bem, obrigado. Faço a conta, pico o ponto, tiro férias, com a tristeza na teima de comer na tua mão. Desta vez não, será deixada desidratada. A voar em folha morta, digo-lhe, corta, não vai ser nada. O sentimento a granel desgosta na vida, no cinema e no papel. Hienas que lembrais ao sol poente, poetas a espiar em baixo, ao lado, o nobre e o Onil de braço dado, de boa saúde, evidentemente. E nós, com muitos anos de contado, heróis do mar da geração presente, na urna o voto inconsequente de um presente sempre mal passado. O fado deserdado das touradas, batido à pala, recolhido o braço, no tempo perdidos graça e viço, e as carências sendo erradicadas, ao pescoço não se leva baraço. E quanto ao resto, não se fala disso. Esquina da melancolia, assentei-me a pôr em dia o repertório do fado, mas com uns vagos temores de certo sabor salgado, nas sobras de alguns amores. Tentei ver se conseguia perceber porque via tanto abuso e confusão. É aí que bate o ponto. As surpresas não sem conto, sem saber se sim ou não. E de surpresa em surpresa, é aí que a natureza tanto bate até que dura. E viver é uma arte que, sentimentos à parte, não se dá com a secura. Esquina da melancolia, tentei ver se percebia, porque entre mal e bem havia animosidade. Dentro de ti, ó cidade, uns com tudo e outros sem. Esquina da melancolia, tentei e não conseguia, porque a gente se enganava, com razão ou mesmo sem. Que me dizes tu, meu bem? Oh, meu amor, vai à fava. Não te faças tu de anjinho, dá-se o caso tens mau vinho, a hipocrisia manda e o que não sabe adivinha. Finges não cair da linha, sem ficar de cara à banda. Como não pude explicar a maldade e o azar, atirei a albarda ao ar, chamei o Robin dos Bosques e depois dei de frosques. Oh, vilanagem fartar! Cai a chuva molha, e não é questão de escolha achar uma alternativa, porque uma escolha só há quando a pessoa está viva. Bem disposto? Então vá. A dormir ou acordada, não precisa de ir à rua.
Está em paz na casa sua. Às compras vai a criada. E de pé ou assentada, pinta a óleo numa tela e desdenha a aguarela por estar ultrapassada. Pinta a óleo numa tela, pelo de Marta, o pincel, que manejado por ela, do fofo se faz cinzel. Se ninguém a disturbava, a ponta do seu pincel na perfeição elevava à doçura do pastel. A melindrosa aguarela ao fado punha uma ação. Qual é ela que nos faz de uma lição? De solfejo, marmelada, o capricho do engenho era maior do que eu tenho na noite mais desbragada. Por Camões descrita em certo canto da sua epopeia, quando em dia de veia Cupido andava perto, a sublimar os primores de uma grande mariscada que lhe fora consagrada na tal Ilha dos Amores. Mas, não devendo dizer, podeis vós imaginá-lo, e quem não o entender pode até cantar de galo. As vozes dos animais, que mais do céu andam perto, falam sempre com acerto, e mais querem, mais e mais. Esquina de São Nicolau, a meio da Rua Augusta, um turista barafusta, o Tejo passar a val, às costas do escravo jau. Quanto custa? Quanto custa? Turismo de qualidade, feito com dignidade, não encanita o normal e ilustrando a cidade, respeitosa da verdade, é de interesse nacional. E a cidade agradecida bate as palmas de contente. Esta lebre está corrida, pois agora a gente sente que até no intendente a vida tem outra vida. No beco dos maltrapilhos havia tantos bandidos como na Rua do Ouro. Se assim vai a nação, dar à luz com distinção, já não será do meu foro. No beco dos maltrapilhos, à mesa dos sonhos idos, os projetos são sem fios e nunca chegam ao fim. Não me digam isso a mim. Para o mar correm os rios. Como a televisão que fornece a instrução aos perfeitos imbecis, eu porei um pé no ar, espinhas deito-as ao mar, e o vento marco a giz. No banco dos maltrapilhos, com os preceitos devidos, a ação e a obrigação, mudando de mão não mudam. As tesouradas que são da Dalila para o Sansão. No banco dos maltrapilhos, os bemóis e sustenidos, pianinho vão aos pares, enquanto vão tomar ares a razão e o sentimento, juntinhos no mesmo assento. Muito nos toca a tua valentia, Duarte de Almeida, de corpo presente. Só que não divertia nem escondia o sangue a pingar tardós e frente. A carne vermelha em prato do dia e o estandarte apresentado al dente serão receita muito convincente, mas não era o que nos apetecia. Por desejado que seja o descanso, sendo curta a vida, longo o laço, da morte que da arte segue atrás, com o vagar pausado do boi manso, a ruminar a preguiça que nos traz do escuro silêncio, redonda paz. Uma galinha sem penas a fazer de alma penada, entra muda e sai calada, com 7 letras apenas. Entra numa onda e nada, como lontra, foca ou rena, e tal como a açucena, aos costumes disse nada. A poesia está na rua. Um dia, disse a Sofia, que a escrita pôs em dia a verdade nua e crua. E como a verdade é crua, quem diz o contrário mente. E se cala mais consente, e se não consente, amua. E como a verdade é crua,
Quem se cala mais consente. Ser igual a toda a gente. Diferente de cada rua. Sem relógio nem santinhos. Palavra de honra é brutal. Tem a ver com a moral? E que dizem os vizinhos? Sem relógio nem santinhos. Então vá, tem algum mal. Vê-se amanhã no jornal. Quem não precisa, carinhos? Palavra de honra é brutal. Olha lá, tu podes querer triunfar ou poder ser. Eu não sou original. Tem a ver com a moral. Toda a gente fala. Oh menino, olha a mala. Passa para aqui o sal. E que dizem os vizinhos? Vive sozinha e não fuma. Só entra depois da uma. Ai dos filhos, coitadinhos. Sem relógio, nem santinhos. Bem disposto, então vá. Sem relógio nem santinhos. Está brutal então, não está? Eu seja cego se minto. Não dou mais explicações. Que nunca jogo a feijões. Digo apenas o que sinto. Eu seja cego se minto. Ensinou-me a minha mãe, a de onde há galos também, que vai lá fazer um pinto. Não dou mais explicações. Contas feitas, digo tudo, já não estamos no entrudo. Vão trabalhar, mandriões. Que não é jogo a feijões a história da minha vida. Muita anedota sortida na troca das ilusões. Digo apenas o que sinto e quanto ao resto não sei. E para o futuro já dei. Um de branco e 2 de tinto. Não querias a conta certa. Tu querias mais e mais. Como a fome quando aperta ao vagabundo do cais. Não tiveste a conta certa. Por faltar ou dar errado. Cabia-te o mau bocado e partilhar era treta. Tu querias mais e mais daquilo que não vias, sabendo que já sabias e nunca vem nos jornais. Como a fome quando aperta nas agruras da ausência, por excesso ou por carência, só a morte tens por certa. Ó vagabundo do cais, ó meu irmão na desgraça, só a desgraça não passa daquilo que tens a mais. Quantos disparates disse por verdade surda e cega, quando a palavra não pega, apanhamos só chatice. Não foi coisa que se visse, não ganhar nenhuma estrela. Quem vai na boa vai ela, não sabe falar e ri-se. Não vale meia tigela essa cruz que então carrega a verdade surda e cega. Portugal, barquinho à vela. Tiveste por qualidade lembranças de liberdade. Andas numa luta cega quando a verdade não pega. E você que não se risse, meta a viola no saco. Não é nenhuma aldrabice, não se ganha para o tabaco. Saúde, paz e amor. Por aqui fazem favor. Vamos no fio da navalha. E menino ou rapaz, para o caso tanto faz. Cada qual vai como calha. Cada qual vai como calha. Só não vale falar mal. Mas não mexam uma palha que estamos no carnaval. Ninguém fuja ao seu destino. Oh menino, toca o hino. Para o caso tanto faz. Entre pescada e goraz há uma questão de gosto. E lá há fogos todo o verão, que nem apagado o chão. Sobretudo em agosto. Vamos no fio da navalha para fugir da maralha, que não deixa escapar nada. Continua a marmelada. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Uma aqui e outra ali. Por aqui, se faz favor, já estamos no pôr-sol. Nem ganhaste para o tabaco. Calha bem, já não se fuma. Disse a malta toda a uma. Mete a viola no saco. Que já chegamos ao fim. Bora, embora, faz favor. E o mundo não acabou. Nem foi como se sonhou. Não me digas isso a mim. Paz, saúde e muito amor. Condenado a viver comigo? A inconstância alheia a minha agrava. Ex-inimigo, desigual amigo, que a sorte assim determinava.
Os olhos para o céu alevantava, mas a milagres por sinal não ligo, dos cereais do milho mais que o trigo, o valor em alta apreciava. Sem padrinhos, nem clube, nem bandeira, bem poderá ser esta a derradeira tentativa de arquivar num soneto o dito e o maldito, ou talvez dito, visto que o erro não será proscrito. Em novas brigas, digo, não me meto. Pelo mal repartia sem que um adeus mais lenços desdobrasse nesse dia. Mal lhe sordia a história mais aos seus, tão suja a praia como o longo dia. A vaca era só vaca, nenhum deus. A Deus por montada a ninfas ou a espia, se ela estivesse a copular com Zeus, espanta-se a vaca, achando a água fria. Outro querer, a pobre não havia, que a livrasse do povo que a seguia. Perverso a apocar-lhe a anemia. Fim da fábula, trocam-se as vontades, e se vos sobram ainda veleidades, desse mais campo ao culto das cidades. Músculo de licor doce, o coração troca tintas. Tinha mais de 7 quintas, mas de repente fartou-se. Fosse acaso ou não fosse, não se aguentou numas fintas. És um pintor, mas não pintas. Ouvindo isto, alarmou-se. Com medo de, no futuro, no cinto fazer um furo, por alternativa à ronha. E mais disse, é natural a alma ser imortal, e eu não ter em quem me ponha. Tivesse eu quem me ajudasse, e soubesse de direito, ou tivesse apenas jeito para não perder a face, tivesse eu quem me ajudasse, punha ordem no planeta e o pagode se calasse as políticas da treta. Se soubesse de direito, punha uma casa de passe, sem que alguém apresentasse queixa por falta de jeito. Ou tivesse apenas jeito para bem me desenrascar, e o fado tomasse a peito mesmo sem saber cantar. Para não perder a face, eram várias de seguida, e fresco como uma alface, mudava de vez da vida. Coisas em segunda mão, quem aqui quiser comprar, amanhã é dia não, e eu não volto a passar. Coisas em segunda mão, à vontade do freguês e por detrás do balcão. As trocas fazem-se à vez. Quem aqui quiser comprar tem tudo à discrição. Não precisa comprovar qualidade ou situação. Amanhã é dia não. Paciência, não pode ser. Há de haver uma razão para fazer por esquecer. E eu não volto a passar, que tenho mais que fazer. E de todos bugiar, triunfar ou perecer. E para encerrar, gostaria de partilhar convosco uma crónica publicada na revista Visão no dia 28 de julho de 2016. Está, portanto, quase a fazer uma década. E que diz assim: aguenta-te. O Júlio Pomar disse-me sempre em alturas difíceis da minha vida: aguenta-te. Que de facto é a única coisa que se pode dizer. E eu tento aguentar, fingir que aguento quando sinto que me desmorono dentro de mim. Há sempre uma parede ou outra, ou um bocado de parede que resiste. E encosto-me a ela pensando: quando é que irá cair? Quando é que irá cair? Talvez caia, talvez não. E se não cai, conseguiremos levantar de novo tudo o resto? Ou uma parte do resto? Ou um resto do resto? Amanhar uma espécie de teto? Ou sentar-me no chão ao lado das pedras sem olhar para elas? Sentir que me desmoronei também? Me tornei uma ruína igualmente? Oh, Júlio, aguenta-te. Quer dizer, a voz do Júlio num ponto qualquer em mim
Aguenta-te. Isto é, não Júlio, só a voz, entre poeira que assenta e tijolos quebrados. Aguenta-te. 2 olhos pequeninos atrás de óculos grossos. Aguenta-te. Comigo a tentar agrupar-me, juntar-me todo, defender-me, proteger o que sou, o que teima a existir de mim e que não sei se me pertence ou está para ali como um velho retrato desfocado, do qual se não distinguem bem as feições. Torno-me uma pequenina coisa, em forma algures no meu corpo. Torno-me um pingo de nada em silêncio, porém um silêncio que grita, embora nem eu mesmo o ouça. Apercebo-me que grita apenas porque os meus olhos vibram, reduzidos a fios. Vida, vida, quanto tempo duras tu de facto? Prolongas-te por abril, maio, junho, julho, agosto, até ao setembro dos meus anos? As marés do equinócio a que eu assistia da muralha sob a praia, as ondas que à noite em criança escutava da cama, no escuro, numa fúria teimosa misturada com a inquietação dos pinheiros. Onde se escondem os melros à noite? Na garagem, no canavial, a repetirem: aguenta-te! E de repente ignoro porquê, aparece-me Monsaraz na cabeça, as luzes de Espanha. Há tantos anos que isto foi. Nossa Senhora da Lagoa, os homens a cantarem na capela abandonada, que grande é o passado, o calor de assadura, o frio de sepultura. Um cão magríssimo renta as casas, mulheres velhas sentadas, saudades do Guadiana, a ribeira, como lhe chamavam, barcos em forma de folhas. O que está o senhor a fazer? Estou escrevendo. Pois, olhar para dentro. Isso, a Margarida gorda, rugosa, olhar para dentro, a melhor definição que escutei, a sorda de cardos dela, a respiração da água no barro, olhar para dentro, a vida inteira olhar para dentro, eu a passear no castelo com a Isabel. Pai, o que é? Não é nada, pegue-me ao colo. Porque vértices de pedra, porque lagartixas, pega-me ao colo, é o meu sangue noutro corpo, separado pelas nossas peles, mas o mesmo, alegra-me pensar que o mesmo. O que te acontecerá quando fores grande? Vou ser grande, pai, muito grande. E quando for muito grande, sou pequena também? Claro que sim, mesmo enorme, hás de caber nos meus braços, besouros, vespas. Tenho medo das vespas, com aquelas cinturinhas finas, aquela zanga, as raízes da figueira que levantavam a rua, ver o sol a pôr-se, não ver nada, ver o sol a pôr-se outra vez. Se tu quisesses, corríamos de mão dada até Reguengos. Porquê é que Reguengos se chama Reguengos? Não faz mal, é só um nome. Como Isabel, como António, como António. O meu avô também é António, chama-se avô António, e o pai só se chama António. Pois é, olha, só me chamo António. Menino Antoninho, não se aproxime do lago, que ainda cai lá dentro. Se cair lá dentro como um peixe inteiro, que horror! Nesse tempo, quando eu era capaz de comer peixes vermelhos, não havia António, nem Isabel, nem Reguengos. Havia tias, havia o senhor José a regar. Ao tirar o chapéu, ficava-lhe um vinco na cabeça grisalha. Porquê é que os cabelos ficam brancos? É da idade. O que é a idade? É quando a gente somos velhos. Eu não envelheço, pois não. Claro que não, menino. E se não fosse março, não envelhecia. O senhor José morreu há muito tempo. Vestia uma espécie de fato macaco. Andava sempre com uma mangueira. 2 lagos no jardim, um grande e um pequeno. O grande com um caramanchão e de pedra. O pequeno de azulejos, mais perto da casa. Eu a descobrir coisas, vermes, gafanhotos. Uma bomba de gasolina na estrada. Às vezes tropa a marchar. Os 2 castelinhos das portas de Benfica. Árvores à esquerda, mendigos. A carroça do rapaz corcunda que vendia leite e descia com dificuldade lá de cima. Nunca lhe soube o nome, mas invejava-o. Queria ser grande muito depressa para vender leite também, mas depois de crescer já não me apetecia vender leite. Somos tão inconstantes. Mas como aconselha o Júlio, aguenta-te. E lá me aguento. Que remédio. Encostado à minha única parede, aguento-me. Não uma parede inteira, um pedaço. Sempre é melhor que nada. E talvez consiga ficar assim muito, muito tempo. António Lobo Antunes. Obrigado.